Paulo Santos estava recebendo, né, o evento da Unesco, uma ação da Secretaria de Cultura, que é os Encontros Cinematográficos Santos Porto Mundo. E aí o movimento, em parceria com a Secretaria de Cultura, em parceria com a Raquel Pellegrini, resolveu apresentar uma proposta para que a gente pudesse fazer um rápido panorama dos realizadores aqui da região, né? Então veio a Mostra MAB, são 40 filmes de realizadores aqui da Baixada Santista, que pudesse representar com qualidade, né, a produção que a gente tem aqui na região. Momento, Santos está totalmente fora da curva do que está acontecendo no Brasil inteiro. E acho que nada mais legal do que reunir toda a galera do cinema. Estou muito feliz de estar vendo todo mundo aqui para homenagear o cara que era... Assim, eu tenho certeza que ele está aqui, que daqui a pouco assim, a gente vai ver o Toninho passeando por aqui, porque esse era o espírito que ele queria, de união, de conversa. E tudo que aconteceu aqui essa semana inteira foi muito marcante. Eu sou diretora do Mostra das Minas, que é uma mostra livre de cinema de mulheres, que é ativa em Santos desde 2016. Eu acho que hoje é o dia para a gente festejar, valorizar, relembrar e não deixar morrer o que esse cara plantou para a gente. Vai ser uma virada, vai começar agora às 11 horas e vai até amanhã de manhã. Então é uma expectativa enorme para ver os filmes de realizadores santistas, para ver o nosso cinema e comemorar o nosso cinema. O audiovisual caiçara é muito forte. O universitário, o independente, o querô, as bases cada um faz. E eu acho que todo mundo se unir hoje e mostrar essa força é reforçar o que a gente já tem de muito tempo. Que o nosso cinema é foda, que a gente é foda, cinema caiçara, a gente é do caralho. Que bom que todos os nossos companheiros do MABS tiveram esta ideia e juntos estão concebendo essa festa maravilhosa, que é a festa do cinema que é feito aqui na Baixada Santista. E viva o MABS! Viva o cinema santista, viva Toninho Dantas e viva a cultura!